Pessoal, olha quem encontrei aqui, a Vira Arte, que é uma empresa do Sul. Oi. Oi, tudo bem? Tudo. Como é que nasceu essa empresa? Como ela foi criada? Bom, ela foi criada desde 1995 por duas sócias, que é a Eliana e a Marta. Elas se complementam. A Eliana cuida mais da parte administrativa e a Marta da criação dos nossos produtos. E essa loja tem quantos anos? É de 1995. Já é uma empresa bem antiga. Faz tempo, hein? Faz tempo, sim. Bem mais velha que você. E a loja faz que tipos de roupa? Nós trabalhamos com tricô e algumas coisinhas de confecção. Nós temos peças desde o bebezinho até o tamanho 16. Nossa! Vocês têm uma rede social? Temos rede social, é Vira Arte, nos sigam, nós temos Instagram, Facebook, nos procurem por lá. O nosso site é www.viraarte.com.br. E nós também trabalhamos com as peças bem artesanais, esse é o nosso foco. Todas as pecinhas vão ter algum trabalhinho de cristalzinhos, pompons, alguma coisa de rendinhas. Sempre o nosso foco é o artesanal. Vem pra cá, porque aqui a roupa vira arte.